A situação do escurinho está ruim como quê? O Zé Pretinho diz que quer saber da mulher que ele carregou. Ai meu Deus, que horror! E aquela baiana que ele virou, o tabuleiro dela foi no cemitério acender uma vela. O escurinho não sabe o que ele arrumou. Morou, morou, e aquele bamba que ele bateu no morro do macaco, quando encontrar com ele vai ser um buraco, pois o bamba espera chegar sua vez. Lá no morro do Pinto, a moçada faz samba o mês inteirinho. Estão esperando que o tal escurinho vá lá novamente fazer o que fez. Pô, eu nasci aqui em São Paulo mesmo, né? No bairro do Pari. No dia 2 de junho de 1984, sendo, portanto, do signo de Gêmeos. Sou geminiano, diz que é dupla personalidade, né? O geminiano tem. Meu nome é Germano Matias. Fui registrado como M-A-T-H-I-A-S, com T-H. Eu até brinco, digo que é H de homem, M de macho, né? É a brincadeira que eu faço. O único que não presta na família sou eu. Isso é brincadeira. Eu já vi que a minha sina é viver pra te aturar. Cala a boca e teu vina, sossega a língua ferina, apaga a luz que amanhã vou trabalhar. Eu gosto de onde eu vou, dar sempre deixar as pessoas sempre terem um sorriso, fazer elas rirem, elas... Eu gosto de levar alegria, felicidade. Porque tem gente que onde vai só leva infelicidade, sabe? E eu gosto de enxugar lágrimas. Quando eu posso e a pessoa merece, eu enxugo lágrimas. Tive uma parte que eu fui criado no Pari até, digamos, uns 10 anos. E depois eu mudei. Aí mudei para o Parque São Jorge. Foi por isso que eu me tornei corintiano. Porque eu ia, a garotada ia no Corinthians. E para entrar no Corinthians tem que ter a carteirinha, né, do Corinthians, para poder usar as instalações e tudo do Corinthians, o que o Corinthians dava de lazer. E o porteiro deixava a gente entrar sem carteirinha, sem nada. E dizia assim, vocês, vou deixar vocês entrar, mas vocês têm que ser corintiano, hein? Eu digo, vamos ser. E acabei ficando corintiano. E para mim o Corinthians é uma religião. Que quem marca gol contra o Corinthians é pecador, vai pro inferno, né? Você sabia disso? Sou samba, venho da periferia, não alugo moradia, vivo na voz do povão. Sou pobre de pobreza absoluta, mas tem rico que me escuta, copo de uísque na mão, meu irmão. Em cores tudo é lindo, lindo, lindo. Pro turista sou bem-vindo, muito mais pra minha gente. Gente que num ônibus lotado vai batalhar um trocado, pendurado igual pingente. Eu que nasci sambista, adoro samba, principalmente o samba que eu interpreto, né? Que é o samba sincopado, o samba raiz, o samba tradição. Eu ouvia muito, porque teve uma época em São Paulo, principalmente quando eu era jovem, ou até, digamos que eu era até garoto, o samba que eu canto, naquela época, era um verdadeiro chuá. Tocava. Então era Jorge Veiga, Blackout, Risadinha, do Rio Ari Cordovil, a Aracide Almeida, Linda Batista, Dircinha Batista. O samba imperava naquela, todo mundo tocava esses tipos de samba. E eu aprendi muito, por isso que eu gravo muita coisa antiga, porque aquilo me faz lembrar a minha juventude e a minha infância. Inclusive, um sambista que eu gosto demais, eu chamo até de meu mestre, que é o Caco Velho, era um gaúcho, era um sambista infernal. Ele tinha trejeitos, jogo de cena muito, muito bom, e é o que eu consigo, o que eu faço hoje em dia, né? Eu procuro cantar, não somente só cantar o samba, porque cantar samba todo mundo canta, né?
aqueles que têm dom. Mas o problema é saber vender o peixe. Eu procuro sambar, eu procuro... quando eu canto samba, eu interpreto ele, né? Faço com as mãos e até com o rosto o que o samba exige. Porque brasileiro que não gosta de samba nasceu aqui por acidente geográfico. Não é? Não é brasileiro, brasileiro. Ele nasceu aqui porque aconteceu. É como falam que o baiano é um mineiro cansado, né? Ele era para nascer em Minas e nasceu na Bahia. Então ficou um baiano cansado, um mineiro. Ouçam minha gente, que samba diferente. Eu até cheguei a tirar patente. Pronto, já começou a desafinação. Ouvi bem o meu irmão. Parece que agora vai voltar. Chegou o tom menor para desafinar. Aliás, toda a música brasileira é muito boa. Mas a que mais me sensibiliza, que mais mexe comigo, é a música regional. E também de outras plagas. Eu gosto de tango também. Eu aprecio o tango. Eu gosto de fado, porque eu sou de família portuguesa de ambas as partes. Adoro fado, gosto de fado. Eu gosto, por exemplo, de música russa, que é tudo aquilo que retrata a cultura do povo, do povo humilde, né? Do povo mais... Do povo que... tradição. Tradição de um povo. Eu gosto de todos os tipos de música que são de tradições dos povos. Quando eu estudava ali perto da Rua Castro Alves. E eu passava na Praça Clóvis Bevilacqua. E tinha... os engraxates, que faziam uma batucada, enquanto eles não estavam atendendo os fregueses, eles faziam uma batucada que era um verdadeiro folclore em São Paulo. Mas eles faziam uma batucada tão bem feita, e aquilo me seduzia. Eu ficava... Eu adorava, eu ficava ali no meio dos engraxates. E a guisa de uma frigideira, a feição de uma frigideira, digamos, eles colocavam esse condimento no samba, esse tempero, pegavam a tampa da lata de graxa, porque as escolas de samba na época usavam frigideira, que hoje não pode usar mais, não sei porquê, é tão gostoso. Frigideira é um negócio exótico, né? Uma coisa bacana no samba. Tiraram. Quer dizer, tudo que é bom eles tiram. E então eu vi eles tocarem e eu já tinha aquela predileção, né? Pela batucada, assim. E um dia peguei uma latinha... também, junto com eles, assim. Eu não era engraxate, eu era estudante, mas eu ficava ali no meio. E eu comecei a... E aí eu vi que eu tinha talento para tocar, fazer batucada em tampa de lata de graxa. E aí eu ficava ali, ficava. Tinha vez que até eu perdi a aula. Aliás, eu vou dizer uma coisa que pode ser que tenha muita gente que não vá concordar comigo, mas é porque está por fora. Vocês sabiam, meus queridos jornalistas, que São Paulo é o estado que mais gosta de samba, tirando o Rio de Janeiro, que o Rio de Janeiro é a capital do samba. Isso sem dúvida nenhuma, Rio de Janeiro é a capital do samba. Temos que reverenciar sempre os cariocas. Mas o estado que mais gosta de samba é São Paulo. Pergunta para os sambistas do Rio. Eles estão sempre aqui. É Bete Carvalho, é o Jorge Aragão, é o Zeca Pagodinho, é o Dudu Nobre. Estão sempre em São Paulo ganhando dinheiro. Por quê? Porque nós aqui adoramos samba. A minha nega não é boba, não. Recebe até São Cosme e Damião. Suplicantes no terreiro sempre é mais de 100. Diz a nega que trabalha para o bem. Só para o bem não posso mais, vou engessar. Vou denunciar.
O que eu não quero é me incomodar, enganar todo mundo com malícia. Eu vou correndo pro distrito chamar a polícia. Seu delegado, a minha nega está andando errada. Não recebe santo, não recebe nada. 50 cruzeiros é uma consulta e ainda diz que é preço camarada. Todas as despesas são por minha conta. Não vejo grana há mais de um mês. Seu delegado encaninha em flagrante que ela está no quarto com a dona Inês. Esse dinheiro tem que aparecer. Do contrário, muito bate-fundo vai haver. Me dá o meu, senão vai ter. Pode me chamar de louco, que até acho pouco. Pode dizer o que quiser. Pode me chamar de louco, que até acho pouco. Pode dizer o que quiser. Pode até me dar pancada, que eu não digo nada, porque o meu fraco é mulher. Pode até me dar pancada, que eu não digo nada, porque o meu fraco é mulher. Ah, eu me tornei profissional. Tinha um concurso chamado A Procura de um Astro. Era a Caravana da Alegria, na Praça Júlio de Mesquita. Era o Cine Oásis. Agora, no lugar do Cine Oásis, é um negócio de evangelho, é uma igreja evangélica, né? Naquele tempo. E era na hora do almoço. E tinha o concurso, A Procura de um Astro. Porque o Caco Velho era o sambista da época, de São Paulo, né? E como eles... Para trazer os sambistas do Rio, tinha que gastar uma nota, tinha que, né, pagar um cachê para eles, pagar o hotel, pagar tudo. E eles queriam fazer economia, então eles se inspiravam com os sambistas que tinham em São Paulo. E o Caco Velho foi para a França. Se não me engano, foi nessa época que ele foi para a França, sim. Foi para a Europa, para a França, para Portugal, o sambista infernal. E não tinha mais sambista aqui assim em São Paulo. Fizeram esse concurso, e eu ganhei o concurso. Eram 300 candidatos, e desses 300, eu ganhei com um samba que eu não canto mais hoje, que se tornou racista, né? tornou discriminatório, né? Que era o Minha Nega na Janela. E eu, então, fui novidade. Eu era chamado do sambista da nova geração. Então, naquele tempo, não se usava essa roupa aí, que parece aqueles molecão antigo, bermuda. Não tinha esse negócio de bermuda, não. Quem usasse uma bermuda naquele tempo... Agora, você está mostrando essas pernas feias aí? Bota uma calça, rapaz, entendeu? Com esse pernão feio aí. Saiu de cana, ainda não faz uma semana. Já a mulher do Zé Pretinho carregou. Botou embaixo o tabuleiro da baiana. Que ele pediu fiado e ela não fiou. Já foi no Morro da Formiga procurar intriga. Já foi no Morro do Cabrito procurar conflito. Já foi no Morro do Macaco, já bateu num bamba. Já foi no Morro do Pinto acabar com samba. Esse é que é o verdadeiro sincopado. Esse é o samba verdadeiro sincopado. O seu rebolado é falsificado. Ritmo que é bom você também não tem. Da paralisia toda vez que vai ao samba fica de perna bamba e não convence ninguém. Já presenciei você fazer um teste. Nesse mesmo teste você não foi aprovada. Foi uma desilusão, fez a cara do papai cair no chão. É um pecado mortal você dizer que saiu de porta-bandeira em quatro escolas de samba, Império, Salgueiro, Portela e Mangueira. Os moradores do morro o seu caso têm comentado. Agora que vem o sincopado, até já lhe puseram um apelido de Sebastiana do Falso Rebolado, mas o seu rebolado é falsificado, rititimo, que é bom, você também não tem dá. Paralisia, toda vez que vai ao samba, fica de perna bamba e não convence, ninguém já presenciei. Você fazer um teste, nesse mesmo teste você não foi aprovada. Foi uma desilusão, fez a cara do papai cair no chão, vejam só que papelão, o povo vai cantar assim? Nunca na vida, ninguém canta tipo seu corpo. Por isso que os meus sambas não são cantados pelo povo. Porque eu canto um samba meio sincopado, às vezes, quando dá para sincopar, e faço uma divisão marcante, sabe? Divisão marcante e bem sincronizado. Era o cotidiano, feito de uma maneira bem humorística e com uma melodia assim, mais toda igual, mas que era engraçado. Quem cantava muito bem isso era o Moreira da Silva, o Moringueira. Chegou o malaco da antiga.
Eu não quero nem saber se língua de tamanduá é escada rolante de formiga. Porque malandro que tem classe não vacila. Malandro que é malandro, compadre, não vacila. E você anda vacilando, compadre, lá na vila. Malandro que é malandro, compadre, não vacila. E você anda vacilando, compadre, lá na vila. Hoje em dia não tem malandro, só tem bandido. Naquele tempo tinha malandro mesmo. O malandro era um bom vivan. Ele vivia de jogo, vivia de mulher, vivia de 171. O malandro, antigamente, a bronca tinha que ser pequena e não grande. A bronca, a não ser, quando o sujeito era um bandido, então ele era chamado da pesada, como era o caso dos Sete Dedos, do Meneghete, entendeu? Eles eram assaltantes. E, assim mesmo, eles não derramavam o sangue do seu semelhante por dar aquela palha. O problema todo é esse. Do delinquente de hoje, o fascínora, o marginal, ele judia do da vítima. Ele tira a vida do seu semelhante. E o malandro, antigamente, não era assim. O malandro andava bem vestido, bem arrumado, entendeu? Tinha uma bela de uma mulher, entendeu? Vivia de jogo, vivia de vigarismo, vivia de enfim. Ele tinha as suas atividades maneiras. Quer dizer, quando ele entrasse em cana, a bronca era pequena. Então, dava para o advogado tirar ele. Ela pode me chamar. Porque eu ganhei um diploma de bacharel do samba, Ordem da Palheta Dourada, da Escola de Samba X9, da cidade de Santos. E eu ganhei um diploma, era da X9. Quem me deu foi o Muniz Júnior, que ele era o Relações Públicas da Escola de Samba. E, de comum acordo, me deram o diploma de bacharel do samba, Ordem da Palheta Dourada. Foi em 67, no dia 1º de maio, Dia do Trabalhador, em 67. E eu estava fazendo o programa Astro do Disco, que era da TV Record, e o Randall chegou para mim, ele me anunciava, né? Eu falei, o que você tem aí, Gema? Eu estava com o diploma, eu tinha mandado botar uma moldura no diploma. Até me roubaram já esse diploma, numa viagem, não sei o que aconteceu, que me roubaram o diploma. Aí ele falou, eu ganhei esse diploma aqui. Ele olhou e disse, Ordem da Palheta, bacharel do samba. Puxa, você é bacharel do samba? Eu digo, a X9 diz que eu sou. Então, eu vou te anunciar como catedrático do samba. Você tem cátedra. Se é mentira ou não é, quem julga é o público. Ele, pelo menos, achava. E eu peguei esse slogan. Um slogan de alto gabarito. O catedrático do samba. Pode ser que eu não seja, mas quem julga é o querido público. E eu estou com esse título até hoje. E... eu não... Engraçado, acontece uma coisa engraçada comigo. Eu quase não tenho mídia, sabe? Quase não apareço em televisão, nem nada. Sou muito discriminado. E eu faço bastante show. Eu loto os lugares que vou. Engraçado, né? Não era para... Porque às vezes estou bem por fora. Então, assim, bom, todo mundo aplaude bem, que, graças a Deus, eu procuro me apresentar da melhor maneira possível. Eu canto aquele samba caricato, eu canto o samba gaiato, eu canto todo tipo de samba que tem muito ritmo. Eu não canto samba lento. Se eu cantar algum samba assim, é meio lento, não é tantamente lento. Às vezes a gente se sente no fundo do poço, com água chegando até o pescoço, sentindo o momento de se afogar. Vou gritar, tão doido, já ando nas ruas falando sozinho, com a cara no chão, procurando um caminho que me leve a quem queira me escutar. Vou gritar. Ah, eu arranjei um emprego de oficial de justiça. Foi até uma senhora que me arrumou. Naquele tempo, esse negócio de concurso, não arrumava. Os políticos eram uma beleza para arrumar emprego para nós, era uma delícia. Principalmente o cara que tinha um certo nome. E foi uma... Eu já me esqueci o nome dessa senhora.
Ela era política. E ela me arrumou para oficial de justiça. Mas acontece que me arrumaram o criminal, o oficial de justiça criminal. E um dia eu fui pegar um tal de Mané da Pedra, era um maconheiro. Ele ficava em cima de uma pedra queimando maconha. E a gente tinha que pegar ele. Mas eu não ia sozinho. Então eu fui aqui em Brasilândia, aqui na, fui com os investigadores da Brasilândia. Falou, o que é? Tem que pegar, vai, tem com ordem de prisão, aqui tem que pegar esse Mané da Pedra aqui. Esse cara é meio, mas vamos ver o que a gente vai fazer, mas vamos lá. E ele, quando chegamos, ele estava em cima da pedra. E aí os investigadores falaram, olha, é melhor vocês... Aí ele começou a dar tiro na gente, tiro. Aí os investigadores puxando o revólver também começou a atirar nele, né? Não sei nem se pegou. Eu só sei que um tiro quase que me pegou, eu falei, não quero ser mais oficial de justiça. Eu não quero mais. Eu prefiro cantar meu samba e ganhar pouco. O quê? Tiro no meu... A bala passou assim, tchim, quase que pega no meu olho. Eu digo, o quê? Eu não quero mais prender ninguém, não. Eu não nasci para ser polícia, não. Dia de touca, palito de cigarro no canto da boca. Chapéu na cabeça, não dormia de touca. Era assim, dia de festas. De terno branco, lá vai ele de chinelo, João, então vai arrastando seus tamancos. Ah, gravei muito do Zequete. Ah, eu gravei um samba do Zequete, que é um barato, viu? É, hoje já pode cantar. Naquele tempo, houve censura, mas depois a gente conseguiu quebrar o galho. Que dizia assim, como é? Malandro regenerado. Eu já fui valente, já fui malandro. Metido a brabo, seu doutor, mas agora sou um homem honesto e trabalhador. Já limpei meu nome, já posso mostrar a minha identidade. Já fui pinta braba, quase estraguei a minha mocidade. Arranjei uma dona, sou papai, agora me manquei. Até de fumar a minha maconhinha, já deixei. Malandro sem vergonha. Joguei muita ronda, fazia miséria quando perdia. Já briguei no duro, mas também já fiz muita covardia. Seu doutor delegado, pelo amor de Deus, não me prenda, não. Que amanhã cedinho vou para o trabalho defender o pão. E não é chaveco, não, é o Zequete. Que sucesso que esse samba. Agora, o maior sucesso que eu fiz com ele foi o Malvadeza Durão. Foi a história de um... Ele conheceu esse malandro, um malandro chamado Malvadeza Durão. E ele foi assassinado no morro, né? Também bronca. Então ele fez, eu gravei. Esse samba vendeu bem, viu? E tocou muito. Mas um malandro fechou o paletó. Eu tive dó. Eu tive dó. Quatro velas acesas em cima de uma mesa. Uma subscrição para ser enterrado. Morreu Malvadeza Durão. Valente, mas muito considerado. Céu estrelado, lua prateada. Muitos sambas, grande batucada. O morro estava em festa quando alguém caiu. Com a mão no coração, sorriu. Morreu, Malvadeza Durão. O criminoso ninguém viu. Samba do Zequete. O Zequete fazia o meu estilo. Por isso que Jorge Costa, Zequete. E faziam bem o meu estilo, viu? Alguém falou assim: é um assalto, vem cá, mulato, me dá o teu. E se você correr, vai morrer. E se você gritar, vai tombar. E o chefe da gangue, aborrecido, mal encarado, fez minha limpeza e guardaram com eles também o retrato da minha Teresa. Sou completamente o oposto daquilo que eu aparento. Eu tenho uma personalidade paradoxal. A minha literatura é uma literatura metafísica. Eu não tomo uma gota de álcool. Para não dizer que eu não tomo álcool, num dia assim de festa, num dia de muita alegria e tal, eu posso tomar uma cerveja Malzibir. Desculpe eu falar sobre... fazer o mensagem aqui, o mensagem, só. Mas não é uma vez ou outra. O resto não tomo álcool de maneira nenhuma, não tomo droga,
não fumo, não como pimenta. É, tenho uma alimentação muito sadia e vivo dentro da lei do karma. Eu tenho meus preceitos religiosos diferentes de quase todo mundo. A lei do karma é uma palavra hindu, que quer dizer ação e reação, causa e efeito. Não é efeito sem causa, nem causa sem efeito. Nós somos hoje o que construímos no passado e seremos no futuro o que construímos no presente. Quem semeia vento, colhe tempestade. A semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Então, esses são o que eu desde que levanto até que vou dormir, eu vivo dentro da lei do karma. Eu faço tudo certo, procuro fazer tudo, até amarrar o sapato. Eu gosto, olha, faço até uma gravatinha, morou? Eu até o sapato eu tenho que amarrar direito, faço tudo certo. Eu tenho uma agendinha, eu faço uma agendinha de tudo aquilo que eu tenho que fazer. Eu não gosto de displicência, não gosto de relaxamento, não gosto de pessoas que esquecem as coisas. Eu estou vivendo numa época errada, sabia? Você telefona para os outros, deixa seu recado. Eu não quero deixar recado, eu quero falar com a pessoa. Pô. Vou fazer uma prece para Deus, nosso Pai, e agradecer a Ele por ter chegado aos 80. A minha vida não é mole, não. Entro em cana toda hora, sem apelação. Eu já ando assustado e sem paradeiro. Sou um marginal brasileiro, babá, o breque é meu. Bé, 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 bé.